Oi, gente, tudo bem? Vim aqui para fazer mais um unboxing rápido, dessa vez aqui de Paris, que é o jogo novo do Wolfgang Kramer e do Michael Kiesling, que a Ludofy, cadê você? Tá aqui, o Ludofy, tá trazendo aqui para o Brasil um jogo do grupo Grok, né, original da Game Brewer. Vamos ver o que vem na caixa. Então vamos lá, para começar, vem aqui, ó, os bonequinhos aqui, tá? Que são os peões dos jogadores, tá? Aqui vem as chaves da cidade, deixa eu abrir aqui uma para pegar aqui, ó, as chaves da cidade, ok? Vem mais uns marcadorzinhos aqui, coloridos, ok? E vem um monte de plástico aqui para guardar os componentes depois que se destacar, porque esse jogo aqui tem bastante coisa para ser destacada. Aí aqui, ó, o manual do jogo. O manual do jogo tem 8 páginas, ok? E, opa, olha só, isso aqui tudo é componente cartonado que a gente tem que destacar e montar. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 cartonadas de coisa para ser destacada e montada, tá? E uma coisa legal aqui desse jogo é que você tem vários componentes que são tridimensionais, tá? Que você vai montar ele tridimensionalmente. Por exemplo, o Arco do Triunfo, você vai montar ele tridimensionalmente, ele fica bem no centro do tabuleiro, que é esse aqui, ó. Então você vai dobrar e montar ele para deixar ele assim aqui, olha, para deixar ele no centro do tabuleiro, tá vendo? Aqui parece até que tem mais alguma coisa para ser montada, eu tenho que dar uma olhada se tem outras peças aqui. E o tabuleiro em si, quando você pegar e montar o tabuleiro em si, o tabuleiro em si também forma um quebra-cabeça. Com essas peças grandes aqui, ó, elas vão sendo encaixadas aqui. Deixa eu pegar mais uma aqui para mostrar. Aqui é o perfil. Ó, então você vai montando ele, ele vai formar essa, vamos dizer assim, as ruas aqui que partem da onde vai ficar o Arco do Triunfo, ok? Beleza? Você tem aqui mais uma série de componentes, são as construções que você vai fazer, né? E assim por diante. E aqui, isso aqui também é legal de mostrar. Isso aqui é onde os jogadores vão guardar os seus recursos, né? É tudo escondido, tá? São recursos que ficam escondidos atrás de um biombo, que é, na verdade, um prédiozinho aqui, olha. Ele vai, depois de montado, ele é um prédiozinho aqui, olha. Você tem aqui por fora o prédio, né? Pelos lados. E pelo outro lado aqui, daí você tem aonde esconder os recursos que você tem. E aqui, ó, dá para ver direito, você tem toda a, vamos dizer assim, o resumo, vamos dizer assim, um resumo de jogo, tal, da onde você deixa as coisas guardadas. Então é um jogo que tem uma presença de mesa, assim, se você for olhar, uma presença de mesa muito bacana. Bom, isso é então um unboxing bem rápido de Paris. Paris, como eu falei, um jogo da Game Brewer, do Wolfgang Kramer e do Michael Kiesling, que a Grok Games, com o selo Ludofy, está trazendo para o Brasil. Um grande abraço e até a próxima!